Uma palavra que eu amo é especificidade. Em tudo que você faz, se você quer ter sucesso, você precisa ser específico. Tudo bem, basquete é basquete. Basquete é rebote, arremesso, passe, drible. Só que as dinâmicas e regra do basquete de quadra pro basquete 3x3 são muito diferentes. Para você que está na transição do basquete de quadra pro basquete 3x3, ou se você gosta do basquete 3x3 e joga nas férias do seu time, joga alguns torneios, tenha a mente aberta para entender algumas diferenças. Hoje eu vou falar de uma das coisas que é muito bonito ver em quadra, mas que você tem que tomar cuidado para fazer no basquete 3 contra 3. Qual basqueteiro que não ama quando isso acontece? Mostrando toda a sua garra e seu amor pela bola de basquete. Mas presta atenção em um detalhe. Olha o tamanho da quadra do basquete 5 contra 5 e o tamanho da quadra do basquete 3 contra 3. Essa bola aconteceu na última jogada da prorrogação da final de um World Tour. Esse é o Simon Finsgar, um dos melhores jogadores de basquete 3x3 do mundo. Já foi o primeiro do ranking mundial. Piranha fechar esse jogo, só que o Simon perdeu o controle da bola e foi tentar salvar ela na lateral. Provavelmente um ímpeto do basquete 5 contra 5. Lá, dependendo de onde você joga a bola, a chance pode ser grande do seu time continuar com a posse. No 3x3, a chance é sempre maior de ficar com a defesa. E como vocês sabem, a defesa vira ataque. Um estralar de dedos e eles vão sempre atacar em vantagem. Então a minha dica de hoje é simples: cuidado ao salvar uma bola perdida. Dependendo da situação, é mais fácil você deixar a bola sair e ganhar uma defesa justa do que tentar salvar a bola e tomar um contra-ataque de bobeira. O Sphinx realmente não mandou muito bem nessa. Só que não se enganem, porque ele é sim um dos melhores jogadores do mundo. E eu vou deixar agora vocês com alguma das melhores jogadas dele, porque eu não sou um hater. E nos vemos no próximo vídeo.